Misture beterraba com banana e você vai me agradecer quando souber tudo o que ela faz com a sua saúde. Assista até o final desse vídeo para você saber como eliminar diversos problemas de saúde, apenas com uma beterraba e uma banana. Primeiramente, para o que serve a banana? A banana é uma das frutas mais nutritivas do mundo, isso não é segredo para ninguém, mas quando misturada com beterraba, os seus benefícios são potencializados. Essa combinação de beterraba com banana é excelente para acabar com anemia, fraqueza, reduzir a sua pressão arterial e melhora seu desempenho físico. Diminui inflamação, câimbras e melhora sua visão. Então fica comigo até o final desse vídeo. Eu vou te ensinar a forma correta de preparar essa bebida. Vamos começar cortando uma banana em rodelas. Ela é excelente contra a fadiga crônica e anemia. Aumenta as defesas naturais do corpo. Ela reduz a pressão arterial. Pois ela é rica em magnésio e potássio. Ajudando a relaxar os vasos sanguíneos, além de fortalecer o seu sistema imune, é rica em vitamina C, é antioxidante e tem vitamina B6. Essa vitamina fortalece o sistema de anticorpos no corpo e as defesas das células também. Feito isso, vamos começar cortando agora a beterraba. Pessoal, antes de eu falar dos benefícios da beterraba, eu quero deixar um recado muito importante para vocês. A plataforma só está entregando nossos vídeos somente para as pessoas que estão interagindo. Então não deixe de curtir e de compartilhar os nossos vídeos, para você estar tá sempre recebendo as nossas receitas. Antes que eu me esqueça, já deixa também aqui nos comentários até onde a nossa receita chegou, pois eu gostaria muito de saber até onde o nosso vídeo chegou. E aproveitar para te mandar um grande abraço especial. E a beterraba é rica em vitamina A, B e C, incluindo também minerais como sódio, potássio, zinco, magnésio e ferro. Ela também atua na prevenção de doenças e envelhecimento do tecido, contendo também substância de ação vasodilatadora, controlando a pressão arterial e ajuda a relaxar as paredes dos vasos sanguíneos, facilitando o trabalho do coração ao mandar sangue para todo o corpo. Vamos colocar em um liquidificador a banana e a beterraba. Você pode adoçar com uma colher de mel natural. Aqui vou bater com um copo de leite de gergelim. E se você quer aprender a receita do leite de gergelim, comente eu quero. O leite também pode ser substituído por água. Feito isso, vamos deixar batendo por dois minutinhos. A ação vasodilatadora da beterraba melhora o fluxo de sangue em todo o corpo, inclusive aumenta a libido. E depois de ter batido, estará pronta a nossa bebida. Consuma sempre pela manhã. Para começar seu dia cheio de nutrientes essenciais. E esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero muito que você tenha gostado. E se você chegou até aqui, já deixa aqui nos comentários uma nota de 0 a 10, pois eu gostaria muito de saber o quanto que eu mereço nessa receita. Eu vou ficando por aqui e fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.